E eu, olha só, o tipo que nunca faz vídeos, é. E também tem muitas visualizações. Bem, não importa. O que eu queria dizer neste vídeo era simplesmente explicar umas pequenas coisas. Eu não tenho tido muitas views, muitas visualizações dos meus últimos vídeos. Não sei se é tipo porque vocês não gostam do meu conteúdo ou porque tipo simplesmente acham-se secante. Por isso, se é uma dessas opções, eu simplesmente queria-vos fazer um vídeo a perguntar o que é que vocês querem ver. Posso tipo tentar fazer. Posso continuar com os vídeos normais, se quiserem. Se quiserem que eu tente fazer tipo daqueles vídeos editados no computador, vai demorar mais tempo a lançar, mas posso também fazer isso. Acho que era só isso que eu queria dizer, tipo, só um vídeo para perguntar esse tipo de coisas. Vai haver um vídeo provavelmente amanhã, amanhã ou hoje, não sei. Mas fiquem atentos a isso e aproveitem o resto da compilação de imagens que eu tenho aqui. Não sei se gostam ou não. Se não gostarem, podem sair do vídeo, se só estavam aqui para a notícia, para o update. Podem sair agora. Já disse, tinha de ser. Shit, start killing. Fuck that, got goons like an arch villain. I'm from the south, ain't got no accent, don't know why. So this rapper's child's play, I do my name like Princess Di. Yeah, they say they want the realness. Rapped about my real life, told me I should just quit. First of all, you talk white. Second off, you talk like you haven't given up yet. Rap step farther, yeah, you hate me, but you will respect. I put in work, ass Ludwig. Put my soul on the track like shoes did. Played this for my cousin, now he can't even think straight. Black and white music, now nigga, that's to my blurs, they represent the realness. Shout out to Gambino girls, my dick is in the building. I know you hate me cause your little cousin play me out. I like black girls who nerdy, but when they dance they be saying ah. I'm sorry for who follow me, chillin' with a Filipina at your local Jollibee. Yeah, I'm in her ass like sodomy. So if you see my hand under the table, don't bother me. I don't talk soft, that's that other guy. I'm screaming what the fuck is up like I ain't see the sky. The shit I'm doing this year, insanity. Made the beat that murdered it, Casey Anthony. These rappers won't know what to do, cause all I did was act me like a Looney Tune. And I'll give you all of me until there's nothing left. I swear this summer will be summer camp, bitch. Cause baby tonight